Olá, gente! Sou Rosa Amélia Carvalho, consultora de beleza Natura, e vou mostrar para vocês mais uma abertura de caixa. Tudo feito na loja online. São pequenos pedidos, são 7 caixas, mas tudo com pouca coisa. Então, gente, o Dia das Mães já vai ser domingo. Você agora não dá mais tempo você comprar na loja online para entregar para a mamãe. Então, se você mora perto de mim, se sabe, me conhece. Eu tenho estoque, vou ter vários kits montados, eu montei vários kits, eu não postei aqui no meu canal, porque, não sei nem por quê, acho que é por conta do que está acontecendo, assim, eu fiquei meio desanimada para mostrar, para gravar o vídeo, mas eu fiz vários kits, tenho muitos kits montados mesmo, tenho kits variados, e vou mostrar para vocês essa abertura de caixa. Então, mas para quem quiser comprar na minha loja online, é www.naturaconsultoria/rosamélia, tudo junto. E se você quiser me seguir no Instagram, é @consultoriarosamélia, ok? Então vamos à abertura de caixa, vou mostrar aqui para vocês. É um pedido muito pequeno, muito básicozinho, mas vou mostrar. Começar com essa caixinha pequenininha, vamos ver o que, que tem nela. Eu fiz tanto pedido, gente, ainda tem pedido pra chegar, que eu mesma já perdi a noção do que eu pedi. Eu acho que isso aqui é um álcool gel. Lembrei, acho que foi... Isso aqui foi o que eu pedi, um álcool gel, só deu a opção de comprar um. Mas eu comprei vários. É isso mesmo, gente, um álcool gel. É um álcool gel. Eu fiz vários pedidos com vários álcool gel. Esse só me deu a opção de pedir um. Aí vamos para outra caixa. A outra caixa. Três frescor de maracujá. Eu tô vendendo frescor de maracujá, gente, por um preço bem bacana também. Me procurar, me chamar no meu zap ou no meu direct, que eu tenho um preço bem bacana pra você. Mais dois álcool gel. E dois frescor de pitanga. Também tô vendendo por um preço maravilhoso. Um preço espetacular. Gente, agora que nós estamos vivendo essa época de pandemia, para você que é cliente, o bom é você procurar a loja online, tá? A entrega deles é muito segura. Ó só, gente. Mais dois frescor de pitanga. E mais um álcool em gel. Vamos ver o que tem nessa outra. Gente, lembrando que esse álcool gel, o álcool gel, geralmente ele resseca as mãos. O da nossa marca, a marca que eu vendo, tá? Ele não resseca as mãos, ele deixa a mão hidratada. Mais um pitanga, já são 5 pitanga. E mais 2 álcool gel. Vamos ver o que é esse outro aqui. Eu acho que esse aqui deve ser álcool gel também. Eu acho, só acho. Tchan, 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 tchan! 2 álcool gel. Então, 4, 6, já tem 8 álcool gel aqui. Agora vamos ver nesta aqui. Nessa aqui eu não lembro nem o que é, gente. E eu ainda tenho pedido pra chegar.
Eu fiz assim, o espaço digital, o bom dele é que ele dá a oportunidade de você fazer vários pedidos. Vendeu, pediu, vendeu, pediu, vendeu, pediu. É, dois kits madeira, a bolsinha dos dois kits, mais dois álcool gel e ganhei essa amostrinha. Então foi isso, é 2, 4, 6, 8, 10. Total tem 10 álcool gel aqui, mas tem acho que mais 7 para chegar. Então é isso, gente, quem quiser álcool gel pode procurar, que eu vou ter para vender para vocês, tá? Então, boas compras e boas vendas e fiquem com Deus.